Espero que você conheça o André, meu novo amiguinho. Ele é autista. Os autistas não olham nos olhos das pessoas. Toma! Deixa eu ver! Não mostram brinquedos e nem ligam pra coisas interessantes. Podem não evitar, mas também não procuram outras crianças. O André é uma criança especial. Oi, Mônica. Oi. Oi, garoto. Oi, e aí, tudo bem? Oi, garoto. Eu disse oi. Calma, ele é autista. E crianças assim não falam oi nem acenam. Tchau, André. Tchau, André. Também não dão tchau. Vento sagou do chá. Cebolinha, repete. Não fui eu, Mônica. Foi o André. Ele é autista. E crianças assim quase não falam. E nem têm interesse em falar. Falam o essencial e às vezes lepê. Vento sagou do chá. Eu disse isso ontem. Ai, eu te pego. De nada não. Pergunta pro André. Ele é autista. E crianças assim não apontam pra coisas interessantes. Deixa que eu pego. O quê? Cebolinha, você não quer? Volta aqui. Cocorico! Cocorico! Ei, querem brincar de siga o mestre? Não, obrigada. E você, André? Um autista não imita outras crianças. Vamos brincar de outra coisa. Serei uma princesa. E um dragão. Eles também não brincam de faz de conta. Então não dá pra brincar todos juntos? Claro que dá. Os autistas são crianças especiais. Às vezes têm interesses específicos. E podem até fazer certas coisas melhor do que crianças da mesma idade. Por meio de terapia adequada, eles podem chegar a levar uma vida quase normal. É isso aí, André!